Boa tarde, família. Tudo bem, crianças? Estou morrendo de saudade de vocês. Vamos dar continuidade nas nossas atividades do dia, que hoje é terça-feira, dia 30 de junho de 2020, nosso último dia do mês de junho, certo? Vamos lá. Hoje nós vamos fazer uma atividadezinha de matemática com o tema fazenda. Isso, para a gente estar encerrando aí esse tema fazendo, né? Então, para essa semana nós encerramos o tema fazendo. Nós vamos estar fazendo a ficha número 15, tá, mamães? Olha lá, a última ficha do com o tema fazenda, para depois a gente estar iniciando com outro tema. O que nós vamos fazer nessa atividadezinha aqui? Né? Nós trabalhamos aí a fazenda da Juju com vários animais aí legais, quantas atividades legais nós trabalhamos um longo tempo aí com o tema fazenda. Nós vamos fazer assim, como vocês estão em casa, né, e a tia está aqui, mas vocês vão estar fazendo com a mamãe, não vai ser com os colegas, vai ser você e a mamãe, e vocês imaginar, pode estar usando a imaginação aí também, quem estaria com você construindo o quê? Uma fazenda com casa, lago, árvores e animais. Vocês vão estar imaginando e vai construir, vocês vão desenhar, tá? Nesse espaço em branco, na ficha número 15. Você vai estar desenhando bem bonito essa fazenda bem legal, com casa, com lagoa, com árvores e animais. Então você vai fazer a sua fazenda bem legal, com casa, sempre, não esqueça, uma casa bonita, com a lagoa, com árvores e animais. Você desenhou bem bonito nesse espaço, o teu jeitinho, tá, mamãe? O jeitinho deles. Desenhou bem bonito essa fazenda e depois, com a ajuda da mamãe, a mamãe vai estar recortando os animais que vai fazer parte da sua fazenda. Olha lá, quantos animaizinhos nós temos lá para colocar nessa fazenda bonita, grande, que vocês desenharam.